Pessoal, é o seguinte, hoje eu vim na inauguração da quadra do Grenal Alvoradense, que na realidade é um projeto. E aqui, como vocês podem ver, ó, a quadra foi totalmente reformada, como vocês podem ver. Tem até, ó, as balizas, tá? Colocaram rede de basquete. E conforme vocês podem ver, agora o pessoal já começaram a ir embora. Agora a gente consegue conversar mais um pouco. Mas o projeto da Grenal, ele é um projeto que atende a população, atende as crianças do projeto. Mas, na verdade, houve a colaboração de várias pessoas, de vários voluntários. Isso me deixa muito feliz, que várias pessoas foram abraçadas, várias pessoas hoje vão poder ser atendidas. Isso me deixa muito contente. Por que me deixa muito contente? Porque a gente acredita que o mundo ainda tem uma solução, que o mundo ainda tem pessoas boas, que o mundo ainda tem pessoas que se preocupam com o próximo. E você que é de Alvorada, você que mora longe de Alvorada, você sabe que a minha narrativa jornalística é cobrar e é falar, né, de tudo aquilo que não acontece em Alvorada, de tudo aquilo que não faz em Alvorada. Mas hoje, e eu faço questão, eu já venho fazendo esse trabalho de enaltecer e realmente agradecer a todo mundo que faz um trabalho voltado pela população de Alvorada. Vocês podem ver que hoje também, ó, a gente tem, ó, corte de cabelo, porque às vezes as pessoas podem pensar que um corte de cabelo é apenas um corte, e não. Um corte de cabelo está relacionado a várias situações. Ao despertar, ao reconhecer, poxa, eu sou importante, eu tenho valor, eu sou essa pessoa. Então, quando você corta o cabelo, você traz a autoestima da pessoa. É como você tivesse realmente, né, desabrochando algo que no interior dela já não existe mais. E principalmente, você está fazendo isso voluntariamente. Eu gostaria de agradecer. Então, para não só esses voluntários, e ele tem uma equipe, gente, que também, que trabalha com ele, que faz esse trabalho também. Vocês vão ver trabalhos deles, que eu vou fazer uma reportagem com ele. Vocês vão conhecer o trabalho dele também. Então, a próxima reportagem vai ser com o meu amigo aqui. Em comprar todas essas coisas para vocês, vai ficar com o professor Luiz, porque é para ele usar nos treinos, para que vocês não tenham nenhuma falta. Tem escadinha, tem bola, tem coisas de exercício, tem colete, tem um monte de coisa. Não vai faltar nada para vocês no treino de vocês. Vai ser muito legal para que vocês sejam atletas gigantes. A gente procura abraçar a todos vocês. Vocês são uma família e a família é Grenal. Por isso que eu cobro tanto de vocês. Vocês sabem, muitos de vocês pensam: ah, o professor está de mau humor, o professor está zangado. Não, o professor está preocupado. Preocupado porque todos os meses a gente quer dar o melhor para vocês. Quer com lanche todos os nossos treinos. Depois tem um lanche. Tem ou não tem, pessoal? Tem lanche? Tem. Todo mês a gente não entrega algum alimento para vocês levar para sua família, sua família. Roupa, a gente consegue roupa. Então, através desses apoiadores aqui, da Onda Dura,
na presença da professora da parceira Larissa, muito obrigado por agradecer o mestre que está aqui conosco, o seu Bema Kelly, desde o princípio, o que é Grenal, dois pilares da Grenal estão aqui. Outras pessoas não conseguiram estar aqui, mas eu já quero deixar gravado para eles que é o Jefferson profissional da Questão Motos, pelo espaço da semana, é um dos pilares, o Gustavo da Engie é outro pilar. Tem um outro rapaz aqui, não quer se apresentar, o Zaka está aqui conosco, nos ajuda bastante, vem para cá, Zaka, vem fazer parte. Pessoal, tem algumas pessoas que participaram com a gente que não estão aqui presentes, mas eu queria mandar um grande abraço para eles e que Deus abençoe eles, tá? Tem muita gente que ajuda vocês, o pessoal da comunidade, tem muitos aqui, não estão aqui presentes, essa salva de palmas vai para vocês. São seus pais, são as mães que estão conosco aqui. Estão conosco. A Grenal Fortaleza é um pai. É um pai. É uma família. É como pais. Vocês talvez tenham os pais de vocês, mas eles são como pais também. Quem aqui já ouviu uma coisa muito legal do professor Luiz da Ana? Muito bem. E eles estão aqui hoje investindo em vocês. Eles não ganham para isso. Eles estão dando a vida deles para cuidar de vocês, para dar um futuro melhor. Então eu queria uma salva de palmas bem alto para o professor Luiz Carlos, que fez esse projeto maravilhoso. E eu quero agradecer muito o que vocês fazem por essa galera. É uma geração nova nascendo, uma geração que vai dar muitos frutos para Jesus. E vocês foram usados nesse tempo, nessa geração, vocês foram plantados aqui nesse lugar. Nada é por acaso, vocês estão em Alvorada por algo muito plantado por Deus. E o Senhor, meu desejo, né, a nossa oração é que o Senhor faça prosperar esse projeto. Que não falte dinheiro, que não falte recurso, que não falte apoiadores, que não falte influência, que não falte absolutamente nada por causa desses olhinhos. Que não tem nenhum banheiro, que eu também fiz essa narrativa. Qual é o pensamento que vem da sua casa depois de um dever cumprido como esse? Na verdade, para nós cristãos, servir é receber, né? Não é fornecer nada, né? Então nós nos sentimos recebendo amor, recebendo sorriso. As pessoas nos agradecem e não tem por que elas nos agradecerem, né? Porque nós que estamos recebendo fazendo isso. Então para nós é um prazer. Quando eu faço algo, eu me sinto muito mais feliz, né? Eu que estou aprendendo fazendo isso, né? Então, como psicóloga, eu também digo sempre isso, né? Atender os meus pacientes é para mim aprender, né? Eu cresço com eles. Então, é dessa forma que eu me sinto abençoada por Deus quando eu faço isso. Eu gostaria de te agradecer primeiramente e eu queria te conhecer um pouquinho. Quem é você, de como surgiu e como você sente em fazer este trabalho? Bom, meu nome é Larissa. Nós somos pastores, eu, meu marido, pastor Lipão,
lá na sede, nós cuidamos diretamente da sede, que é em Joinville, Santa Catarina. Mas nós temos 22 igrejas espalhadas no Brasil, fora do Brasil, Estados Unidos, Portugal. Nós temos o Ministério Hope dentro da nossa igreja Onda Dura. E o Ministério Hope, ele, na verdade, já atua há muitos anos, né? Com famílias, alimentando famílias, dando emprego, ajudando mulheres grávidas, fornecendo medicações, médicos, enfim, a gente já tem um trabalho muito grande já acontecendo antes. E nas enchentes, eu pessoalmente, né? Nós somos muito, muito, muito atarefados demais para cuidar dessas 22 igrejas, mas eu fui extremamente tocada com aquilo que aconteceu no Rio Grande do Sul, lá no final de abril, início de maio, e eu vim no quarto dia das enchentes para cá, para o Rio Grande do Sul, e desde então eu estou com a minha equipe, né? Nós viemos agora com quase 20 pessoas, e nesse tempo, né, com a influência que Deus nos deu, com aquilo que Deus já nos deu, nós conseguimos levantar cerca de 700 mil reais para serem investidos, já foram investidos aqui no Rio Grande do Sul, em muitas casas, com muitas famílias, em muitos abrigos, inclusive aqui no projeto, nós estamos abençoando o projeto desde o início. Foram mais de 800 toneladas de comida, 50 médicos enviados, medicações, enfim, é algo extraordinário aquilo que Deus faz quando a gente diz, eu vou, né? Eu não tinha tudo isso, nós não tínhamos esse recurso, nós não tínhamos nada disso, mas no dia em que eu disse, eu vou para lá, porque algo Deus colocou no meu coração muito forte, sem eu conhecer essas pessoas, sem eu ter família nesse estado, mas o Senhor colocou no meu coração, você precisa ir para lá pessoalmente. Eu vim pessoalmente, vim com mais duas amigas, foram três meninas no quarto dia das enchentes, e ali começou a nossa história com o Rio Grande do Sul. E nós conhecemos então o Projeto Grenal, e aí onde a gente começou a entregar comida para eles, aquilo que eles precisavam. E hoje estar aqui entregando essa quadra que a gente revitalizou, né? Com muito, muito trabalho, né? Mão de obra nossa mesmo, mais os materiais entregues, a pregação do evangelho aqui para essas crianças, não tem preço, foi muito especial. E eu me sinto, na verdade, as pessoas falam, ai, parabéns pelo trabalho. Eu digo, nossa, parabéns pelo quê? Na verdade, é um privilégio nosso poder ser bênção na vida dessa geração, dessas crianças, dessas pessoas, dessas famílias. Então, é um prazer enorme estar aqui. Eu me apaixonei pelo Rio Grande do Sul e tem meu coração aqui nesse lugar. Eu gostaria de te agradecer. E, assim como eu falei para a sua colega também, que o seu exemplo possa despertar para outras pessoas. A gente não fala muito de, eu não falo só de religião, eu falo de amor. Porque o amor, ele é muito além, não só da religião. A religião, ela é necessária para o eixo da ideologia de cada pessoa. Mas o mundo sem amor é um mundo vazio. Me diz uma coisa, você com 8 meses, estando no projeto voluntariamente, você vai ser mãe, né? Como é que você se sente? Vai ser mamãe a primeira vez? Segunda. Segunda vez. Você estando nesse projeto, o que você sente no teu coração assim, vendo tantas crianças, né, que precisam e necessitam, e você está aqui como voluntário? É uma alegria, né, estar ajudando as pessoas. Você também é um exemplo, porque a sua atitude, você está despertando um exemplo para o seu filho que já tem e até para o que vai vir. Sim. Né? Então, te parabenizo, muita saúde, né, para o seu bebê. E que pessoas igual a você existam mais no mundo. Você é um exemplo. Que mesmo com 8 meses, por isso que eu fiz questão de fazer esse registro. Ela com 8 meses, estando voluntariamente, hoje está quente, está sol. E ela está aqui no domingo, que poderia estar descansando e repousando. A pergunta que não quer calar. E vocês? Vai sair do comodismo ou vai unir forças para abraçar o projeto? Oh, parabéns, parabéns por vocês, parabéns pelo trabalho, e tudo isso que está acontecendo é fruto do trabalho de vocês. Amém, obrigada também, obrigada demais. Sabe por quê? Porque vocês realmente têm Deus no coração, e quando tem Deus, as coisas vêm. É, meus amigos, Grenal está inaugurado, a quadra deste projeto fantástico. Na verdade, duas pessoas que têm amor no coração. Duas pessoas que, aos poucos, conquistaram o amor, o carinho, o respeito
e o afeto de várias crianças, de várias pessoas, mulheres, idosos, homens, enfim, de uma comunidade totalmente invisível. E com a dedicação e com o amor, tornou este projeto visível. Mas nós sabemos que a luta não é fácil. Não é fácil lutar e continuar lutando. Comerciantes, pessoas que nem conhecemos, pessoas que não são nossos vizinhos, não é nossos alvorodenses, mas pessoas que se dedicaram, que se empenharam, que vieram de muito longe trazer o afeto, o amor, o respeito e o carinho. E a todos os voluntários que ofereceram o corte de cabelo, que trouxeram a dignidade. A todos vocês, o meu muito obrigado, porque cada semente que vocês plantaram, germinaram em cada coração de cada criança. Olhar para essas crianças e ver a esperança e ver o amor por cada abraço, por cada palavra, por cada gesto. Aquele olhar de uma criança ao encontro do nosso olhar, estampado numa esperança de um futuro. Aquela mãe, com cada lágrima, em cada visita que eu tenho a oportunidade de conhecê-las, todos vocês. Vocês são a esperança de um amor, de um mundo diferente. Numa alvorada que é tratada como invisível, mas na verdade essas pessoas, elas não são invisíveis, elas existem. Essas crianças, elas não são invisíveis, elas existem e elas estão aí, na esperança, na tentativa de sobreviver nesta imensidão do abandono, do desrespeito e da falta de afeto. Na verdade, a responsabilidade de fazer por essas pessoas é nossa, como cidadão, sim, mas de um sistema que há muito tempo os abandonaram, não olharam, não se dedicaram e não se importaram. Mas, com muita fé e com voluntários, com pessoas dedicadas, com comerciantes que doaram um pouco de si, por pessoas físicas, por pessoas que passam sufocos, mães morando em casas que nem banheiro têm. E essas mulheres são voluntárias. Por mães solteiras que estão se dedicando e amando até outros filhos que não são delas. E a este casal que se dedicaram com tanto amor, com tanta lágrima, com preocupação, com determinação, vocês conseguiram, com um trabalho árduo, com um trabalho que veio de uma fonte de amor e de afeto por essas pessoas. O que eu posso dizer para vocês? O meu respeito, o meu afeto e, principalmente, obrigado por vocês existirem no mundo. Que o exemplo de vocês, que o exemplo de cada voluntário germine, que possa render frutos e que novas pessoas, novos voluntários possam encabeçar e ajudar neste projeto. E a Prefeitura de Alvorada e todo mundo que encabeça a esta prefeitura, eu peço, pelo amor de Deus, vamos ajudar estas pessoas a tornar visíveis. Chega, mas chega de varrer por debaixo do tapete toda essa gente que sofre, sangra e chora. Vou ficar por aqui, mas muito obrigado por todos vocês existirem. E obrigado por deixar eu fazer parte de contar
esta linda história de perseverança e de amor. O meu muito obrigado. Vou ficar por aqui. Siga e compartilhe The Black Drones. Nossos drones são seus olhos e as nossas lentes são seus olhos. Meu microfone é a voz que vai ecoar por vocês. Muito obrigado.